Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda. Se já é de casa, vamos a mais um vídeo? O nosso vídeo de hoje é um vídeo muito especial, que eu não sei nem por onde começar a falar sobre esse assunto. Mas vamos começar. Essa semana nós fizemos 9 anos de casados. Eu e o papaizão já estamos juntos há 10 anos e agora no mês de janeiro... No dia 8, nós fizemos aniversário de 9 anos de casamento no cartório. E no dia 11, que nós casamos na igreja, nós fazemos 9 anos de casados do religioso. Eu estou devendo vídeo de quarta-feira, eu sei. Mas eu não tinha condição de gravar vídeo de quarta-feira. A minha irmã teve neném, minha irmã de criação. Teve neném na segunda-feira, foi cesário. E eu precisei ficar com ela na terça-feira, na madrugada de terça pra quarta. Então, na quarta-feira eu estava toda quebrada de ficar com a Débora no braço a noite toda. Ela é linda, graças a Deus, tá com muita saúde. E então, por isso que eu não gravei na quarta-feira. Explicado, me perdoe, por favor. Então, vamos lá começar o nosso vídeo falando sobre o casamento. Eu casei com 16 anos. Sim, casei com 16 anos. Bem novinha? Sim, bem novinha. Então eu vou tentar explicar, vou tentar falar um pouco de como foi casar com 16 anos, de como tem sido o nosso casamento nesses 9 anos de casados. E pra começar, eu não aconselho a ninguém a casar com 16 anos. Eu não estou aqui pra ser influência a você adolescente que tá querendo casar, que tá pensando em casar. Não, eu não vim dar influência pra isso, eu vim falar o que aconteceu na minha vida, para que você tenha até como lição, para talvez você estar pensando nisso e parar por aqui, só no pensamento mesmo. Explicando, eu tô sem aliança, tá com 3 vídeos já, eu acho, mas nós não estamos separados, não. É porque a minha aliança estava apertada e tava meio feinha, da Romanel. Então a moça que me vendeu a aliança, eu devolvi a aliança para ela trocar por outra mais nova. Por isso que eu estou sem aliança esses dias. Mas ela vai voltar. Então, como falar de tanto tempo, né? A gente fica assim, eu fico pensando. Faz tempo que eu quero fazer esse vídeo sobre nosso casamento, sobre como é casar aos 16 anos. E eu começava, até comecei a gravar um dia, gravei um tempão. Mas acabou não dando certo. E hoje vai dar certo, em nome de Jesus. Como é casar aos 16 anos? Eu comecei a namorar muito cedo. Eu comecei a namorar com... Meu primeiro namorado, eu tinha 13 anos de idade. Sim, muito precoce. E conheci o papaizão, o Isaías. Eu tinha acabado de fazer 15 anos quando eu conheci ele. E o Isaías, ele era meu vizinho. Nós morávamos num sobrado, eram 3 casas, e ele era meu vizinho. Não parede com parede, mas vizinho no mesmo prédio onde a gente morava. Eu já conhecia ele de vista. Ele era tocador, ele tocava na igreja e eu ouvia às vezes ele tocando quando eu passava em frente à casa dele. Mas eu não tinha nenhum interesse por ele e ele já tinha por mim. Nós tínhamos sido vizinhos em outro bairro, em outra rua. E ele disse que passava e me via brincando de boneca. Ele dizia, um dia eu ainda vou namorar com essa menina. E eu era uma menina velha brincando de boneca. E ele disse que passava e dizia isso. Então a palavra tem poder, né? Então um certo dia minha mãe teve um sonho. E ela disse que via um anjo e esse anjo vinha até ela e entregava uma caixinha. E ele dizia pra ela, olha, essa caixinha é pra Karine, entrega pra ela. E dentro dessa caixinha tem uma joia muito preciosa, tem um presente muito grande aqui dentro. Ela disse que era uma caixinha pequena e o anjo entregava pra ela e ela acordou. Na mesma semana, eu conheci o Isaías. Ele perdeu o retiro na igreja, foi no carnaval que nós nos conhecemos. E ele trabalhava e perdeu o retiro, perdeu a hora do ônibus e ficou em casa. Então ele pediu pra ir pra igreja com meu pai. Nesse mesmo dia, a minha mãe falou assim, tu sabe que foi pra igreja hoje com teu pai? O vizinho. Tudo bem, o vizinho. Então nessa mesma semana, ele foi pro culto na outra igreja que a gente tinha. E a gente começou a se olhar. Eu meio que tinha raiva dele, não queria conversa com ele. Mas comecei a olhar pra ele com interesse. E mandei uma cartinha pra casa dele, coisa de menina mesmo. Mandei uma cartinha pela janela.
E à noite ele recebeu a cartinha, o irmão dele entregou para ele e ele mandou me chamar. Então aí foi o nosso primeiro encontro. Na porta da casa dele, ele perguntou: o que, que você queria comigo? Eu disse: não, queria só saber teu nome. E a cartinha tinha: qual o seu nome? Quantos anos você tem? Coisa de menina mesmo. Então ele foi e conversou comigo, a gente conversou. E naquela noite a gente deu o primeiro beijo. Ele disse assim: tua mãe tá na porta. Eu lembro que ele falou mais ou menos assim: vai que tua mãe tá na porta. Aí eu disse: tá bom, já vou. Aí ele disse: era só isso que você queria? Aí eu falei pra ele: se eu te der um beijo, vai deixar a tirada? Aí ele disse: não. Então aí foi o nosso primeiro beijo. Foi horrível esse dia, esse beijo foi horrível. E eu nem queria mais ter conversa com ele depois desse dia. Aí uma amiga foi e disse: não, tenta de novo, conversa com ele. Então aí começou o nosso namoro. Eu tinha 15 anos e ele tinha 18. Passaram-se os dias e com menos de 3 meses de namoro, o Isaías um dia chegou lá em casa com um pedaço de fita. Ele tinha essa fita e disse assim: Carinha, eu queria que tu amarrasse essa fita no teu dedo. Aí ele amarrou a fita no meu dedo, uma fitinha, e fez um laço e tirou no formato. Quando eu cheguei dentro de casa, eu disse pra minha mãe: mãe, Isaías amarrou a fita no meu dedo. Aí minha mãe falou assim: vixe, Carinha, ele vai comprar bem uma aliança pra vocês. Aí eu já fiquei: meu Deus, eu não quero casar. E ele só falava em casamento. Isaías sempre falou em casamento. Desde o começo, ele sempre falava que ia casar comigo, que a gente ia ser muito feliz, que ele ia cuidar de mim. E o que chamou minha atenção no Isaías foi o cuidado que ele sempre teve comigo, a atenção de me agradar, me tratava bem, com respeito. E o nosso namoro durou menos de um ano, com muita briga, a gente brigava muito, porque eu era muito infantil, muito imatura, e ele já era muito sério, ele não gostava de muita brincadeira, e eu era muito brincalhona, como até hoje eu sou. E isso causava muitos conflitos entre nós. Eu era muito conversadeira na igreja, ele não gostava. Às vezes eu tinha ciúme dele na igreja que ele era, ele era da Batista, eu era da Assembleia. Então ele abriu mão de ir pra igreja, ele abriu mão da Batista pra congregar lá na igreja do meu pai. Isso já foi uma prova de amor muito grande, porque ele era muito amado na igreja que ele era. Ele era muito respeitado lá. E ele largou tudo pra me seguir, pra estar comigo, pra cuidar de mim. E até isso eu me arrependo um pouco hoje, porque eu acredito que se eu tivesse obedecido a ele e tivesse seguido a ele, nós teríamos sido muito abençoados pela obediência, que a mulher, ela precisa obedecer o marido. E essa obediência já começa no namoro. Porque se eu não obedeço meu namorado, quando eu casar, já vai ser uma barreira criada. E isso eu já deixo como lição pra você. Você namora com alguém, e esse alguém, ele é de outra igreja, de outra congregação, o certo, o correto, é você como mulher, você como jovem, seguir o seu namorado, porque senão esse conflito vai gerar outros conflitos depois do casamento, se você tem intenção de casar com esse rapaz. E se você namora com alguém sem intenção nenhuma de casar, termine esse namoro, porque você está namorando com o namorado de outra pessoa. Se você está namorando com ele e não gosta dele, se você não tem nenhum interesse de casar com essa pessoa, termine. Você está namorando com o marido de alguém. A verdade é essa. Então ali a gente começou a conviver junto. E com 6 meses de namoro, era muito intenso. Era confusão e abraço, beijo, confusão. Era muito intenso. Nosso namoro foi muito intenso. E eu mesmo muito jovem, muito menina, com 15 anos, a gente se gostava muito. E o que me chamava a atenção nele era o cuidado que ele sempre teve comigo. Meu pai e minha mãe casaram muito cedo, então isso não era barreira para eles. Eles sempre apoiaram, assim, o Isaías, sempre gostaram do Isaías, sempre trataram ele bem. Quando eu dizia que não queria mais namorar com ele, minha mãe dizia: não, eu gosto muito do Isaías, ele vai ser meu filho para sempre. Isso foi nos unindo cada vez mais, ao ponto de minha mãe fazer um plano de saúde, colocar ele no plano, a gente só namorado. Minha mãe abraçou ele como filho mesmo, e ali ela segurou a bênção e disse: é o seu presente que Deus lhe deu, e ela nos abençoou desde o começo. Mas o nosso namoro não foi um namoro fácil, a gente brigou muito no começo, e chegou o casamento. Quando nós fomos casar, nós estávamos há mais de 6 meses namorando. Nós namoramos 6 meses. Quando foi em julho, nós noivamos.
E quando foi em janeiro de 2008, nós casamos. Eu já casei grávida de 3 meses do Berguinho. Nunca disse isso pra ninguém, assim, ao vivo. Você é a primeira pessoa que tá ouvindo o que eu tô falando. Eu casei grávida do Berg com 3 meses de gravidez. Eu não sabia, meu pai não sabia, minha mãe não sabia, o Isaías não sabia. Ninguém sabia. Eu era muito nova, eu não tinha informação nenhuma sobre gravidez. Eu não tinha prevenção nenhuma. E nem tinha maldade nenhuma nesse relacionamento que eu tive com o Isaías. A gente foi muito intenso, a gente era muito novo. E aconteceu. Aconteceu da forma que tinha que acontecer. Hoje eu entendo isso. Eu me culpei por muito tempo, mas hoje eu acredito que Deus, ele já conhece o nosso futuro, o nosso presente, o nosso passado. E se acontecer é porque o Senhor já sabia que tinha que acontecer. E ele nos perdoou. Isso é o que importa hoje pra mim e pro Isaías. Eu não aconselho ninguém a fazer o que eu fiz, porque traz sim consequências do nosso pecado. Não que eu venha ser condenada pelo pecado, mas eu plantei e eu colho. É a lei da semeadura. Então eu casei grávida do Berguinho e não foi fácil no começo. Não foi fácil de jeito nenhum. Quando a gente casou, nosso primeiro ano de casado foi muito conturbado, muito difícil. Nós brigávamos muito, nós nos separamos 7 vezes durante o ano. De levar as roupas pra casa da minha mãe, dele levar as roupas dele pra casa da mãe dele. Muito choro, muita lágrima, muita tribulação. Não foi fácil, não foi um mar de rosas nosso primeiro ano de casado. Naquela época eu não tinha intimidade com Deus que eu tenho hoje. Mas a partir daquela época o Senhor começou a me moldar, começou a me tornar a Karine que eu sou hoje. Com 8 meses de gravidez, eu separei o Isaías e fui pra casa da minha mãe, pra ter o Berg lá. E eu tava pertinho já de ter o Berg e um dia eu peguei a Bíblia. Não, minto. Um dia eu tava chorando muito e a minha avó sempre me aconselhou a ler provérbios quando eu era jovem, menina. Ela dizia, Karine, leia provérbios, Karine. Karine, leia provérbios. E nesse dia eu tava chorando, sentada na cama, e eu vi a Bíblia do meu lado. E quando eu abri a Bíblia, foi em Provérbios 31, a mulher virtuosa. E eu comecei a chorar muito, eu já tava chorando, mas eu comecei a chorar porque naquele momento eu senti o Senhor falar comigo. E a partir daquele dia a minha vida foi diferente, porque eu voltei a ver que Deus estava comigo, eu voltei a crer que Deus estava cuidando de mim, não importava o que eu tinha feito, não importava a dor que eu tava passando, Deus ele tava ali pra me moldar, pra me ensinar, pra me tratar. E durante aquele tempo eu comecei a orar mais, eu comecei a clamar ao Senhor, e o Berg nasceu, foi um cesáreo, também não foi fácil. Nós não tínhamos casa, quando nós casamos moramos de aluguel, e quando minha mãe descobriu que eu tava grávida, fizeram um quarto pra gente na casa da minha avó, vizinha à casa da minha avó, e foi esse quarto que nós moramos por muito tempo, até receber nosso apartamento, mas era só um quarto no começo. Então, nós não tínhamos estrutura nenhuma. Eu casei com 16 anos sem nenhuma estrutura. Eu não tinha terminado meus estudos. Isaías trabalhava de vendedor numa bomboniere, ganhava pouquíssimo, não ganhava um salário. E o tempo foi passando, o Senhor foi nos tratando, foi nos moldando. Tem nos ensinado a cada dia durante esses 9 anos. Eu tenho aprendido muito, muito, mas eu ainda tenho muito o que aprender. Ainda não sei nada do que Deus quer me ensinar. Eu creio que ainda tem muito pra aprender. Eu começo a falar e começo a lembrar. E eu vejo, o que eu vejo é o cuidado de Deus. Minha mãe e meu pai são um homem e uma mulher de Deus que tem nos abençoado. Eles oram por nós. Eles amam nossos filhos. Eles cuidam de nós, assim, com oração, eles nos cobrem com oração. Eu tenho uma avó maravilhosa, que se você conhecer ela, você vai saber que é a verdade que eu tô falando, que ela sempre cuidou de mim, sempre me amou, sempre me deu conselhos. E essas pessoas são as pessoas que nos apoiam, assim, de verdade. Eu tenho uma sogra também que é maravilhosa, que me ajudou quando eu precisei. Eu tava grávida do Berg também, ela me ajudou. Quando o Berg nasceu, eu morei com a minha sogra por um tempo. O Berg tinha 6 meses. E eu morei com a minha sogra. E nesses 9 anos de casados, o que eu vejo é o cuidado de Deus, a misericórdia, a graça, que é um favor imerecido. Mas eu posso dizer pra você que eu não aconselho você que tem 16 anos a se casar. Eu não aconselho. Ah, Karine, mas eu amo ele, mas ele me ama.
Mas eu não aconselho, sabe por quê? Porque 16 anos é uma idade muito imatura. Você com 16 anos, você precisa estudar, você precisa se dedicar, orar por você, pela sua juventude. Passei, vá pra escola, tenha amigas, converse, brinque. Use esse seu tempo que você tem pra se vir a Deus, pra louvar, pra orar, vá pros cultos. Se empenhe na obra de Deus. Porque eu casei com 16 anos, Deus tinha uma obra na minha vida diferente da que Ele tem na tua vida. Não é porque eu casei com 16 anos e deu certo que você vai precisar casar com 16 anos. Eu amo o papaizão, eu amo Isaías, assim, hoje eu amo ele mais do que ontem, como eu costumo dizer. E eu sempre fui muito amada por ele, muito cuidada por ele. Mas se eu pudesse voltar no tempo, eu teria estudado mais, teria me dedicado mais aos meus estudos, teria me formado, teria ajudado a ele também a se formar, pra depois ter uma casa, pra depois ter filhos. Porque isso tudo mexe muito com a gente. Nossos filhos nascem e a gente quer dar o melhor pra eles e não pode dar. Nesse momento nós estamos com o Berg e a Bela sem estudar, porque aqui não tem colégio público e o particular que tem nós não podemos pagar. E aí, o que que acontece? Minha mãe sempre dizia, amor não sustenta ninguém, amor não enche barriga. A gente ama, ama, mas é preciso haver um planejamento. Nosso casamento foi só a misericórdia, a festa do nosso casamento é assunto para outro vídeo. Porque não foi nada legal, não foi nada assim de especial, não teve buffet, não teve decoração do jeito que eu sonhava. Na verdade, eu queria tanto casar que eu nem sonhava com decoração, com festa. Hoje é que eu vejo fotos, que eu vejo vídeos e eu imagino como teria sido diferente se eu tivesse esperado mais um tempo, se eu tivesse me dedicado mais a outras coisas. E não tivesse me jogado tanto pro casamento. Como eu queria muito casar, queria muito ter filho. Mas hoje, se eu posso lhe aconselhar, e se você puder ouvir esse conselho, não pense em casar agora, você menina que tem 16 anos. Espere mais um pouco. Ore mais, peça ao Senhor confirmação. Porque realmente, se for o propósito da sua vida, eu creio que Deus vai abençoar. Mas se não for, não passe na frente de Deus. Porque é muito melhor esperar o tempo de Deus. Deus, ele às vezes permite que eu passe pelo que eu passei para que eu venha hoje falar para você. E você pode muito bem não precisar passar por isso. Porque eu tô aqui dizendo para você que você não precisa passar. Não precisa quebrar a cara para aprender a viver. Você pode ver a cicatriz de alguém e dizer assim, olha, eu não vou fazer isso porque fulano fez e doeu muito. Então, eu não vou fazer desse jeito. Então, é muito bom ter casado, é muito bom ser mãe, é muito bom viver esses 9 anos juntos com Isaías. Tem sido anos maravilhosos, anos de cuidado de Deus, anos de muito amor, de muito carinho, de muita renúncia. Porque você diz assim, ah, casar é fácil, é só ir no cartório, assinar e felizes para sempre. Não, não é assim. Cai na real, amiga, não é assim. Casamento é renúncia. Ah, mas eu tenho o meu jeito, tenho que me aguentar. Não, não vai dar certo desse jeito. Você vai ter que renunciar à sua vontade. Você vai ter que dar a sua razão muitas vezes. Porque é melhor ser feliz do que ter razão. Você vai ter que se calar. Porque nem tudo a gente fala toda hora pra não machucar o outro. Você vai ter muitas vezes que engolir ali no seco. Coisas que você não precisaria engolir se você tivesse esperado mais um pouquinho. E olhe os sinais. Observe os sinais. O seu namorado, ele maltrata a mãe. Ele não respeita as pessoas, ele é mal educado, ele é arrogante, ele é grosseiro, ele lhe maltrata namorando. Quando você casar, você não espere que ele vire um príncipe, porque só vai ser mais intenso. Tudo aquilo que ele é hoje namorando com você, será mais intenso quando você casar. Se ele é um bom namorado, se ele cuida de você, se ele lhe trata bem, se ele lhe respeita, você ainda corre o risco. Dele tá fingindo, infelizmente.
Então peça a Deus discernimento, peça a Deus confirmação, ore mais um pouquinho, você tá pensando em casar, ore mais um pouquinho, espere no Senhor, não fique aperreada para casar, ah, eu vou fazer 30 anos, tenho que casar. Vai dar certo, vai acontecer, no momento certo vai acontecer. Esse vídeo é mais assim, uma conversa normal mesmo. Eu pensei em falar muitas coisas, mas as coisas vão saindo e a gente vai reproduzindo aquilo que o nosso coração tá falando. Eu creio que Deus tem algo na tua vida de muito especial, ou você casando hoje com 16, ou você esperando pelos 20 anos, ou você fazendo 30 anos e o seu noivo não chegar. Deus está no controle de tudo. Se você ainda não casou, está esperando no Senhor, continue firme. Continue firme. O nosso maior amor é Jesus. Ele sim cuida de nós nos mínimos detalhes, porque o nosso marido é falho. Ele é de carne, ele é um homem. Ele muitas vezes erra, nos entristece, fala coisas que nos machucam. Mas o principal no casamento é você aprender a perdoar. Aprenda a perdoar. Se você casou jovem e acha que não tem mais jeito, que tá arrependida pelo que fez, ainda tem jeito sim. Deus, ele transforma o caráter do homem. Ainda que você tenha casado com um homem que é grosseiro, que lhe maltrata, Deus, ele tem poder de transformar o caráter desse homem. Agora, se você está namorando e pode voltar atrás, não espere Deus transformar o caráter dele. Se você já é casada, eu creio que Deus transforma. Ore pelo seu esposo, não desista dele. Mas se você tá namorando com um jovem e ele tá lhe maltratando, amiga, por favor, em nome de Jesus, sai dessa o mais rápido possível. O vídeo ficou um pouco longo, mas eu espero que eu tenha passado a mensagem que eu queria muito passar sobre o meu casamento, sobre o que Deus tem feito na nossa vida nesses 9 anos. Eu não me arrependo de ter casado. Não me arrependo hoje de ser a esposa do Isaías, de estar aqui falando pra você sobre o nosso casamento. Eu sou muito feliz, muito grata ao Senhor por tudo que Ele nos deu, por tudo que nós temos hoje, pelo cuidado dEle, pela nossa família. O Berguinho, a Belinha são bênção na nossa vida. E a mesma bênção que o Senhor tem dado pra mim, eu oro e peço a Ele que te dê também. Que Deus te abençoe o teu lar, a paz do Senhor e até o nosso próximo vídeo.